Tu libera con la papaya. No digáis nada, no os entendería. E aí, galera, beleza? Estou aqui, mano. Tava aqui, mano, pensando aqui. Ah, não tenho nada pra fazer, pô. Aí eu falei, ah. Aí eu fiquei pensando aqui, mano. Ah, vou, sei lá, entrar em algum vídeo, tá ligado? De criança. Aí eu pensei. Aí na hora apareceu na televisão. As aventuras de Poliana, porra. Aí eu falei, ah, vou lá olhar os comentários, tá ligado? Explorar, sei lá, sei lá como é que eu falo. Não tenho nada pra fazer, eu vou fazer isso, mano. A voz aí pode estar travando pra cacete, mas aí. Tá nem aí. Calma, aí. Aí não tem o que fazer, né, pô? Ah, vamos lá então. Como é? Ah, Vingadores. Aventuras. Que já apareceu, fi. Tá pro 267, oxi. Não, vou clicar só assim mesmo. Mundo Game, o que você prefere? Milela, curte, Raquel comenta. Tá porra! 535 likes, 192 comentários. Essa novela não pode acabar nunca, fi. É, fi, toda novela acaba, velho. Não, eu atendo, você não vai atender, atendi. Oxi. Falei, mas que cena doida. Oxi. KKKKKKK, João, 2 pontos, que precepada é essa? KKKK, que merda é essa, mano? Eu adoro a Lorena, mas ela tá muito chata, querendo atrapalhar o pai dela, namorar com a Cláudia, não tô entendendo nada. E o Justiame está voltando, oxi. Você olha o Guilherme cantando samba. Meu Deus do céu. Nossa, essa transformação do Vini tá demorando. Devo concordar com o Gael agora. A Lorena tá insuportável mesmo. Tudo bem? Olha esse feito dessa cena. O nome do cara, tudo cine. Claramente ele vai falar, né, do efeito. Quem é que não perde nenhum cabelo sequer da novela curte? Quem aqui não perde nenhum capítulo sequer da novela curte? Sequer da novela curte? Entendi, mano. Entendi, sequer da novela curte. Bem, velho, eu vou ficar com um dozinho do Bento, tem que... Turar, Felipe. Meu Deus, esse pessoal tá falando em que língua, velho? Beleza. Cara, não aguento mais, velho. Caramba, tanto erro assim, velho. Puta merda. Expandi minha cabeça, doeu minha cabeça já. Vou ver o último agora. Lá pra baixão. Ok, João subiu no degrau do contente defendendo o Bento. Que porra é essa, mano? Bento? Parabéns, minha Jesus. Kessia. É pra chatar ali. Que isso, mano? Meu Deus. Hashtag Mika. Tem aqui. É a hora de Felipe ficar pobre. Eu vim ficar bonito. Oxi. Raquel foi muito forçada nessa parte do besouro. Saiu o gás do Guilherme pelo simples motivo dele dar uma soltada na Felipe. É ela ficar quieta, sei lá, mano. Caramba, simples motivo. Muito bom, já pode ser professor, mano, de português. Vou tá voltando a ficar como era antes, tá cada vez melhor. Tenho medo da Mirena. Meu Deus, Glória Mita demais nas patadas na Débora. Eita, Guícia, arrasou na cara dessa mimada.
Só quem que acho que vem sobre o Senhor Jefferson, meu Deus. E preparada essa, caiu as falas do João. Adorei esse beijo do Durval. É isso aí, mano. Para de isso aqui, mano. Puta merda, velho. Meu Deus, velho. Sei, velho. É que eu trago mais esses professores de português aqui que comentam nestes comentários. Só falar o vídeo aí, tá, meu fone está caindo. Então é isso aí, mano. Deixa o likezão aí, é nóis, top de man. Rapaz, top de man. É isso aí, tamo junto. Uhul, isso! Como é isso?